Achando que eu tô mentindo. Aqui, Não mano, foi. Ó, original, mano. Relógio original, mano. Porra, aí, meu irmão trabalha na transportadora, pede isso aí baratinho, mano. Bonitão. Pô, tu sabe que eu trabalho com negócio de primeira qualidade, mano. É só. E aí? Gostou? Vai ficar olhando? Tem certeza que vai comprar, cara? E? Sabe como é que esse cara é? Garota, não tem ninguém falando contigo. Você fica aí na tua que eu tô vendendo negócio aqui pra ele, o negócio aqui é de irmão, ó. É, qual foi, cara? Pô, tá muito nervosa. Chupa aí, eu tenho que olhar pra você, ó. Lex. E aí? Quanto que quer? Pô, pra tu vou fazer um preço bacana. Galo na minha mão a gente fecha. Quebrando. Aí tu quer me fuder, cara? Pô. Não, 40 que tem aí? Pô. Não, tranquilão. É. Fechou, é, pô? Fechou. Pô, beleza. Tudo então. De bola. Tá pra caralho. Aí, ó. Então, vambora, vambora, vambora. Bora trabalhar porque hoje é dia. Bora, meu. Achando aqui o relógio, agora tu tá aqui, querendo aqui, deixa eu ver aqui, sai dessa, garota. Ih, mano, cara, das troças, eu quero ver, eu, hein. Porra, que é chata pra caralho. Ai, tem bicho. Já viu? Ah, é falso. Ih, tá de marola? Aqui, ó, tá a internet, ó, isso aí é made in Paraguai. Foda, cara! Eu te avisei, mano. Mas tu não me escutou? Tá crente que ele estava abafando. Qual foi, cara? Ele tá querendo me enganar. Logo eu, cara. Logo eu que sou criado. Qual foi, cara? Vai ficar rindo aí agora? O que que eu faço o quê? Eu te avisei pra não comprar. E tu comprou, tu se fez de idiota. Ok. Me ajuda aí, cara. Partiu, ninguém viu. Chega.
vai trajada hoje? Bem elegante, né? Qual é, DG? Já tá ralando, mané. Fortalece essa colher aí. Tá doidão você? Eu me vendendo bagulho falso, cara? Fode. E qual foi, mano? Tô nem te entendendo, te vendendo bagulho falso. Mano, é o seguinte. Mete o pé, senão a gente vai sair na mão, entendeu? Ih, mano, tranquilo, tô brincando. Não precisa se exaltar, não, pô. Vai lá. Bora, bora, deixa eu descer, você para pra lá. Vai lá, pô. Vai, ô vacilão! Vai mandar! Caralho! E aí, tem como devolver meu tênis? Tá doidão, cara? Cara, dá pra ser outro difícil. Esse tênis aqui é meu, cara. Qual foi? Tá se fazendo de idiota, por acaso? Irmão, trocou até trocar. Trocou até trocar? É um caralho. Eu tô descalço nessa porra até agora. Vocês falaram pra mim que ia arrumar um chinelo e cadê? Tá cheio de marra, hein, gordinho? Come isso aqui, que eu só quero o que é meu. Ih, tu tá fazendo uma questão, né? Eu tô fazendo questão mesmo, parceiro. E aí? Eu não quero sair daqui com o otário. Então fica aqui, ó. Toma aqui. Tem esse feião mesmo, rapaz. Tá me dando muita bronca. Quanto é que pagou nisso aí? Fala que eu pago. Ih, tá doidando. Aí. Pra finalizar isso, vamos fechar com 150? 150? Tá de marola, né? Dava 30 no máximo. Marola? Ele tá novinho. Eu comprei ele ontem. Pô, peguei com o irmão do maluco lá da transportadora. Só coisa original. Você tá me gastando? Rapaz, égua, filha da puta, mané.